Solta aí, playboy. Abre o jogo, acabou. Pra que só desenvolva o seu amor? Eu confiei, entreguei meu coração a Deus e imaginou. Noite do teu lado, fica aqui imaginando. Mas como foi cair nessa farsa de amor? A mina não. Aê, Selmin, foi o que o Mano Brown falou. Mostra pra esses cu como é que faz. De copão na mão. Agora o playboy rodou. Tá passando mal e o remédio é o amor. Aqui se faz, se paga quando... Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Rekzy. Seja bem-vindo pra mais um vídeo no canal. De nem de vídeo, galera, de opinião pra você, deixe chance, like. Você que leva no canal, seja bem-vindo ao canal Rekzy. Se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo mesmo, beleza, galera? Hoje eu tô com um vídeo bem topinho da nossa série de Hero Truck Simulator 2 Vida Real, certo, rapaziada? Trazendo mais um episódio top aí da série. E rapaziada, antes de começar o vídeo aqui, mano, bora bater a meta de 300 likes aí pra mim tá continuando a trazer a série aqui no canal. Bora bater essa meta aí, tô ligado que muita gente tá gostando dessa série, mano. É, o feedback nem igual de GTA San Andreas, mas é uma série nova aqui pro canal, mano. E só vamos, cuzão. Hoje eu tô em Curitiba aqui, rapaziada. Vim aqui na casa do meu irmão com o Bob. Só que hoje eu peguei outra coisa, rapaziada. Eu peguei aquela saveira ali do meu irmão com um paredãozão de som. E hoje nós vai estar descendo pra Sampa. Pode crer, rapaziada. No último episódio eu parei lá no Rio de Janeiro, que eu fui descarregar um frete lá. Eu fui fazer um frete lá de combustível lá da empresa. Só que por agora a empresa tá meio fraca de frete, tá ligado, rapaziada? Então eu desci pra cá, deixei o Bob com o meu irmão. Meu irmão também é caminhoneiro, só que ele não transporta combustível. Mas eu deixei o caminhão com ele pra ele não ficar a pé. E peguei a saveirinha, rapaziada. A mulher dele tá aqui do lado e o cachorro dele também tá ali. E nós vai estar descendo pra Sampa agora, pode crer, rapaziada? Então acompanha o vídeo até o final. Se inscreva no canal aí, ativa o sininho que você não vai estar se arrependendo. E só vamos, rapaziada. É, deixa eu só mostrar a saveira ali pra vocês. Só chega, cuzão. Bora mostrar a saveirinha aqui, cuzão. Ó, ó o somzão que tem nela. Pelo ou não? O bagulho tá pelo, rapaziada. Ó, pneu fininho do carro, ó. Tá da hora não, ó o interiorzão dele. Isso é um filme preto. Todo vermelhão, rapaziada, ó. Chave, né? E é isso aí, rapaziada. Só vamos, mano. Deixa o like no vídeo. Bora entrar aqui na saveirinha. Vou falar pra amanhã dele gravar um take ali de eu saindo aqui com a saveira. Pode crer, rapaziada. Então já nós volta aí, ó. Deixa até a capota aberta. Vou fechar e só vamos. Abre o jogo, acabou. Pra que só desenvolve seu amor? Eu confiei, entreguei meu coração a Deus e imaginou. Noite do meu lado, fica aqui imaginando. Mas como foi cair nessa farsa de amor? Então, rapaziada, aperte o SP, vamos que vamos, mano. 1 PM aí. Mano, rezar pra mim não pegar trânsito, mano. Porque se pegar, cê está ligado, né, cuzão? E hoje nós só vai na base das placas, mano. Então... acompanha o videozão, tô ligado que tem que virar pra cá. Vai, tio, vai, mano. Somzinho aí tá como, rapaziada? Tá bala, eu gravei um takezinho ali. Falei pra mulher dele gravar pra mim. Só que eu não vou tá aumentando o som agora não. Quando for da metade da viagem aí, talvez eu vou dar uma aumentadinha no som e sobrar. E o carrinho que corre, rapaziada, é 1.6 turbo aí. O bagulho tá correndo que cê é a porra, cuzão. Cê é louco, parça. Ó, curvão, meu Deus do céu. Vão mais suave aí, porque vai ter radar aí, mano. Aí é brecado demais, cachorro. E rapaziada, tô planejando em terminar de pagar meu caminhão e tá pegando outro caminhão, parça. Porque já faz uns anos que eu tô com aquele caminhão. E como a empresa tá fraca, eu acho que eles tá querendo me demitir, rapaziada. Eles estão fazendo uns cortes lá na empresa, então acho que é melhor eu tá vendendo aquele caminhão antes pra me puxar umas carretas, né, cuzão? Eu já tenho habilitação já do DIE. Tem que puxar. Rapaziada, eu vou ficar um pouquinho quieto aqui, vou deixar a música tocando pra vocês e sobrar. Me valoriza, me desvaloriza. Difícil, você riu quando eu tava chorando. Mundão girou, tarde pra você se arrepender. Faz meu favor, faz pipoca pra assistir. Você souber de amor.
falou que a filha tá me amando. Vou comprar um jato porque o pai tá voando. É que o pai tá chato, é que o pai tá voando. Que o pai tá chato, é que o pai tá voando. Aí veio o mesmo mano do norte e a zona sul. Lebe do piru, lebe no carro de taco piru. E se marca pra nós, aí vai te tomar no cu. Vai te tomar no cu, vai te tomar no cu. E se marca pra nós, aí vai te tomar no cu. É, rapaziada, tô no meio da viagem aqui, mano. Tô escutando o somzão aí. Vocês viram ali a pressão que ele botou, hein, rapaziada? Desceu ali 220 ali a serra ali, mano. No pelo. É, o grau aí do lado, não vou parar aí porque isso tá ligado, né? 10 conto na coxinha ninguém merece, né, cuzão? Mas só vamos, bora acelerar aí o bagulho que tá correndo, hein, cuzão? E nós tá indo pelas placas, rapaziada. Tô sem o GPS ficou lá no caminhão. Então vamos acelerar aí, rapaziada. E comenta aí o que você tá achando dos vídeos, né, mano? Se tá da hora ou não, esse modelo de vídeo, tá ligado? Se tá pelo. Comenta aí, tio, quer ajudar muito seu feedback aí. Mangue é só vral. Só vral. E mano, faltam uns 200 km, vou chegar lá em casa lá. Vou dar um rolezinho na quebrada, depois meu irmão vai encostar lá. E vai, tá deixando o caminhão. E é isso, né, parceiro? Meu pai também tem um carro, rapaziada. Esse pai eu gravo também, só que ele tá de viagem, né, parceiro? Minha família toda quase é caminhoneira. Então, empresta. Nós tá em Curitiba, cuzão. Você é louco. Joguei um pouquinho longe. É, e meu pai, rapaziada, tem uma Scania 113 pelo, cuzão. Qualquer dia eu vou pegar pra fazer um frete. Quando eu vender meu caminhão, vou ver se ele me empresta pra fazer uns 3, 4 frete, né, mano? Pra mim, tipo que... Inteirar o dinheiro aí da entrada do próximo caminhão, né, cuzão? Mano, e fica esse brilho, eu não sei porquê, rapaziada. Se você souber tirar, mano, deixa aí nos comentários que eu leio todos os comentários. Ó o radarzão. Mas essa serrinha aqui tem radar, que você é louco, hein, cuzão. Esse vídeo vai dar direito, com certeza, mas dá nada. O bagulho aqui é louco. O bagulho é, mano, não tem nem as direitos autorais, rapaziada. O bagulho é trazer um videozão bacana pra vocês assistirem aí, entendeu? Independente da música, se dá direitos ou não, tá ligado? Se não der direitos, mano, suave. Agora se der, suave também, não vai mudar nada. Só vai mudar que o vídeo não vai ser monetizado, só isso. E é foda, rapaziada. Eu acho que eu vou ter que comprar um mapel dourado. Por quê? É... Mano, o Eurotruck, ele... Esse pá vai ser atualizado aí recentemente. E, mano, esperar os caras lançar outro mapa vai ser meio brecado. Aí, você está ligado, né? Pode mandar? Demorou? Diga o beat. Nas guitarras. Cachorro, põe a mão, pai. Tu viu que nós embicou de um jeito diferente. Rapaziada, cheguei aqui em casa. Vou estar encerrando o vídeo, pode crer. Se você gostou, deixa o like, compartilha as redes sociais, mano. Se inscreva no canal aí, você que não é inscrito. Ativa o sininho, mano. E até o próximo vídeo, pode crer, rapaziada. Tamo junto. Chutando balde desde 1994. As piranhas pula alto, porque quem tá negando voz é nós. Este nome já no cachorro não é o queijo que come o rato. Um olho no peixe, outro no gato. Se elas é piranha, nós somos ovos. E um salve pra colar na paz.